está rolando 40 anos da construção da pista da Wave Park. Primeiro dia foi 7/7/77 e hoje nós estamos conseguindo reunir boa parte dessa primeira geração responsável pelo skate vertical no Brasil nesse evento que vai mostrar, entre outras coisas, o lançamento do vídeo, aliás, do filme Uretano no Assalto. Vamos lá? Yeah! Eu acho que o skate dos anos 70 foi o início de tudo, né? Isso não pode ser esquecido. A primeira pista nos Estados Unidos foi feita em 76 e a Wave Park foi um ano depois. Mas eles nunca ficaram sabendo disso. De pista aqui, um ano depois, nenhuma revista retratou isso, né? A Olimpíada, uns gostam, outros não, do mundo inteiro vai perguntar, mas como é que foi o início no skate do Brasil, né? Tá aqui, ó, um documentário que registrou o início. Talvez a década mais marcante, saudosa e controversa de todas, os anos 70. Em 1970, o país ferveu com a conquista do Tri Mundial, na Copa do México. Nas ruas, todo mundo cantava, pra frente Brasil, salve a seleção. Mas enquanto a galera depois do documentário Vida Sobre Rodas, muita gente acha que nós dos anos 80 fomos os pioneiros, né? O mais legal é estar vivo e andando de skate hoje, porque nunca teve tanta pista boa, com tanto equipamento acessível e tanta gente criativa e estilosa andando de skate. É maravilhoso estar aqui hoje. Porque quando eu dizia que eu ia construir uma pista de skate como eu sonhei em fazer com a Wave Park, me chamavam de louco. Se voltar no tempo e falar que acreditava que ia chegar o que está hoje, é difícil, assim, era impossível. Saber que tudo isso aconteceu para construir essa cena, isso é fantástico. A gente sonhava que em 82 ia ter as Olimpíadas em Los Angeles, e que Los Angeles ficava na Califórnia, berço mundial do skate, e que talvez as Olimpíadas entrassem. O skate entrasse para as Olimpíadas em 82. Tem uma galera que fica falando, ah, a Olimpíada vai mudar o skate não é isso. Atleta olímpico, ele tem que se preparar para um embate com países que investem em atletas olímpicos. Com o Japão, que já mostrou que quer as medalhas, que já mandou um cara para o Brasil ganhar o campeonato com a maior premiação da história do skate brasileiro. Mas eu não vi até agora um plano de ação para a Olimpíada. A gente está achando que a gente vai ganhar porque o Pedro Barros é o melhor do mundo. Vamos olhar, por exemplo, para Vitor Iqueda, com 11 anos de idade, um monstro, Dora Varela. Isso é estratégia olímpica. E não ficar pensando, ah, já ganhamos, somos favoritos. Ninguém está pedindo para tomar de 7 a 1. Se depender de talentos isolados, a gente não chega lá. Tem que ter trabalho, planejamento, dedicação e construção de atletas olímpicos. Yeah!